Tudo bem? E aí, beleza com vocês? Então, hoje nós vamos aprender um vídeo básico maravilhoso e vou ensinar vocês fazendo surpresa de uva. Pois é, gente, aquele docinho que a gente vê por aí, né, nas festas de aniversário, de casamento, de sei lá, todo tipo de festa de recepção, esse docinho eu acho que cai bem, né? Então, não vou mostrar para vocês, olha aqui eu tenho 1 quilo de uva, comprei, gente, olha. E cacho de uva lindo, né? Muito bonito. Provavelmente não usarei todo, mas eu comprei bastante para sobrar. E vou usar também 2 caixas de leite condensado de 395 gramas. Estou usando essa aqui. Não estou ganhando nada porque estou mostrando, mas enfim. Mas aí vocês usam o que quiserem. Pode usar leite moça mesmo, pode usar a marca que vocês quiserem. Então, estou usando essa. E para a gente fazer a massa, o preparo, né, gente? Para recobrir a fruta, a uva, a gente vai colocar esses ingredientes numa panela. Nós vamos mexer e acrescentar esse comestível, tá, gente? Cuidado quando for comprar. Lembre-se que é corante comestível. Esse aqui é verde. E aí eu vou colocar duas colherinhas de sobremesa. Porque eu quero bem verde, bem verdinha mesmo a uva. E vou usar as forminhas de festa número. Acho que esse é número 3, né? Que a gente também acha aí nas casas de festa. Então é isso aí. Antes de começar o preparo, de fazer a cobertura das frutas, né? Que eu vou mostrar para vocês passo a passo. Não esqueçam de deixar aquele joinha, se inscrever no nosso canal, ativar o nosso sininho e deixe um comentário para nos ajudar no, na divulgação do nosso vídeo, tá bom? Então vamos ao passo a passo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje, no vídeo de hoje, vou mostrar para vocês como nós fazemos aqui um docinho, né, chamado surpresa de uva. E eu já adiantei aqui, mas eu vou explicar para vocês o que é que a gente usa, né? Então, eu estou usando 2 caixas de leite condensado de 395 gramas aqui, tá? E estou usando esse corante aqui, ó, que vocês acham aí nas casas de festa, né, gente? Tem assim, tem gel, mas para fazer esse doce tem que ser líquido. Aí eu coloquei 2 colheres de chá, porque eu quero ela bem verdinha. E tô mexendo aqui, né? Coloquei uma colher de chá de manteiga ou margarina pra não grudar, não queimar. E vocês vão mexendo em fogo baixo, bem baixinho, tá bom? Aí, gente, vocês mexem bastante, mexem, não deixa grudar, não deixa queimar. E coloca o fogo baixo, tá? Pra dar um ponto bacana. E esse ponto é o mesmo ponto de brigadeiro, de coco, de beijinhos. É o mesmo ponto, tá, gente? E aqui, aí eu tô mexendo até ele soltar da panela, né? E daí já vou pedindo a vocês aquele like no nosso canal. Se inscreva se você não é inscrito. Ative o sininho para toda vez que nós postarmos vídeo, o YouTube avisar vocês. Deixe um comentário se quiserem, né, para nos ajudar na divulgação do mesmo. E aí eu estou fazendo esses docinhos porque amanhã nós vamos comemorar o aniversário do meu filho. Está fazendo 7 aninhos. E como as coisas estão difíceis, né, gente? A gente tem que colocar os nossos dons e talentos para funcionar. Então é isso, daqui a pouco eu volto mostrando o ponto dessa surpresa de uva e também mostrando o tamanho da uva e como se prepara, né? Dando ponto final na uva, tá bom? Então, olha, tá dando ponto, né? Ele tem que soltar da panela, como eu falei, é o mesmo ponto dos docinhos anterior, do beijinho, do brigadeiro. E aí tem que soltar da panela, ainda não tá bom. Não tá mole, ó. Aí você vai mexendo, mexendo. Quando ela estiver bem mais consistente, largando da panela aí, tá no ponto. Já já volto mostrando o ponto final.
Então, meus queridos e minhas queridas, minhas amoras e meus amores, vamos lá, né? Já voltei com uma massa já pronta, gente, aqui, ó. Ela já tá fria, tá? Olha, tá no ponto ideal da gente fazer rolar na mão, né? E abre na mão e passa na uva. Já nós vamos fazer esse, mostrar pra vocês. Mas antes de fazer essa maravilha, quero mandar um abraço e um beijo muito, muito apertado pra Dona Sueli do Black, né, gente? Ela tem um canal, ela é de Feira de Santana, Bahia. Um beijão, viu, Dona Sueli? Muito obrigada pelo seu apoio. E, gente, vocês que estão inscritos no meu canal, por favor, visitem o canal dela, é Sueli do Black. Ela é de Feira de Santana, da Bahia. E visita o canal dela, deixa aquele like, se inscreva no canal dela também. Porque não custa nada a gente servir ao nosso próximo, né, gente? Com amor. Então, deixa esse abraço e esse beijo, viu, Dona Sueli? Muito obrigada pelo apoio. E para os que estão chegando, também deixo meu abraço. Sejam muito bem-vindos. E os que já estão inscritos, que estão nos apoiando, assistindo nossos vídeos, comentando e compartilhando, a gente deixa aquele abraço e aquele beijo bem apertado. E não saia do nosso canal, tá bom, gente? Então, vamos lá para o passo a passo do enroladinho das uvas. Um beijão. Vai. Tá? Então, meninas, meus amores e minhas amoras, olhem, aqui eu já fiz umas uvinhas ali, ó, já até coloquei na bandejinha ali, na forminha, coloquei esses papelzinhos, né, essas toalhinhas pra ficar bem legal. E o jeito da gente cobrir elas é assim, ó, vocês vão pegar um pouquinho da massa que fizemos e coloca o açúcar de confeitaria, açúcar refinado, aí coloca na mão que é pra não pegar, né, o açúcar não ficar grudando na mão. Aí, né, vamos pegar uma uva, deixa eu pegar aqui a uva, que eu botei a uva ali e deixei ficar sem uva. Você pega, a massa já tá pronta. O que vocês vão fazer? Você vai só envolver a uva, né, na mão e fechar assim, ó. Se ela pegar, não tem problema. O negócio é vocês enrolar na mão, ó. Depois de enrolado, vocês podem jogar outro pouquinho de açúcar, porque ela vai grudando mesmo, né? Ela vai grudando, você tira o excesso do açúcar. E vão fazendo, ó, em círculo, até ela ficar aqui nesse ponto, ó, toda arrumadinha, tá bom? Não é difícil, gente, tentem aí em casa, se tiverem festinha de aniversário e tal, você já faz, olha como é que ela fica, ó. Ela fica perfeita, né? Fica linda, gente. Sem se falar que a gente poupa bastante no bolso, né? Então, é isso aí, ó. Aí eu vou colocar aqui a toalhinha, a gente coloca bem no meio, ó. Pronto. Tá vendo que docinho lindo? E vocês podem estar fazendo, né, pra vender aí na sua cidade, no seu estado, não sei quanto custa, se um real, se dois. E daí você vai colocando nessa bandejinha. Eu coloquei aqui, essa bandeja foi eu mesma que fiz, que eu uso bastante, né, muito bonitinha. Se vocês quiserem que eu ensine, é só deixar aí nos comentários. Nós vamos fazer a outra, né, pra vocês visualizarem melhor. E aproveitar isso, gente. Ó, enrola bem. Você abre com o dedo, tá pegando, passa açúcar, tá? Se tiver pegando, não tem problema, é assim mesmo. É só passar o açúcar que ela solta. Aqui, ó. Coloca ela assim em pé que é melhor. Tem gente que bota deitada, tem gente que bota em pé. Aí depende de vocês, né? Do seu jeito, do jeito de vocês aí, tá bom? Agora vamos colocar açúcar e vamos rolar ela na mão. Vamos rolar. Mais uma vez, peço a vocês que deixem o like, né, nos nossos vídeos. E se inscrevam no nosso canal, se vocês não são inscritos. Ative o sininho para toda vez que colocarmos vídeo como esse, o YouTube avisar a vocês. Daí a gente forra de novo a forminha e vamos colocá-la bem no centro, ó. Fica muito bonitinho, fica uma gracinha. A sua recepção ficou uma maravilha. Então, é isso aí, meus amores. Aí tá o vídeo de hoje. Surpresa de uva, simples, fácil e barato. Um grande beijo e até o próximo vídeo.